Luizito! Lá vai ele. Geral com o celular gravando, ó. Os pontinhos de luz aí gravando. Autoriza o árbitro. Correu pra bola. Luizito! Ele jogou na galera. Ô, Luizito. Tá de brincadeira, hein, Luizito? É pênalti. Não é tiro de meta, Luizito. Para bater um tiro de meta, Grafite. É que ele ficou. Lima, levantou. Ele ficou meio. O Adriel. Que choque, né? Sobrar com o Ângelo. Aí o Ângelo. Aí arrumou, foi defesaço. Olhou pra área. Bauer, mano, Adriel, defendeu. Esse goleiro é.